Estamos quase chegando no evento das loucas. Vamos lá, vamos curtir hoje. É isso aí, galera. Já estamos chegando aqui em Maricá. Mais 10 minutinhos aqui, nós estamos lá. Ai, caramba, olha, eu sempre esqueço as lombadas. Maricá parece assim, eu vi no Street View, uma cidade muito bonita, meu, show, parece ser show de bola. Aí o pessoal, eu parei ali pra conversar com uma galera ali do queijo. Aí até eles ficaram inscritos do canal aí. Aí eles falaram que a maior renda per capita do Rio de Janeiro vem de Maricá, meu. Então o povo aí é muito chique. Olha lá, coxinha de aipim. A menina não faz as curvas não, ó. Ela anda bem. Lá, caldo de cana. O cara faz tudo ali na barraquinha. Show de bola. Vamos lá, vamos conhecer Maricá. Vou mostrar pra vocês pela primeira vez no canal. Viagem com o Vandão. Continuando a minha viagem. Show de bola. Eu tô com a Suzuki DL650 V-Strom. É, show de bola. Black Knight. Vou falar um negócio pra vocês. Eu adoro viajar. Muito bom viajar. Ela tá indo muito devagar, vou passar ela, senão não vai dar não. Ah, tá louco. O foda é que logo que eu passei ela, veio um radarzão. Olha lá, 2h35, ó, chega no horário que eu falei, né? Entre 2 e 3 horas da tarde, então eu tô chegando bem no horário que eu previ mesmo. O cara falou lá do queijo que era 10 minutos até Maricá, então eu já devo estar chegando lá. Tem um carro escondido ali, será que é da polícia? Não é não. É, dava a impressão que é, né? Sei lá. Vai saber, né? Maricá, aí, você viu a placa aí? Tô em Maricá, galera. Queria ter parado ali pra tirar foto, né? Eu gostei da cidade, galera. Nem cheguei ainda e já gostei. Achei da hora. Aqui eu vou ter que pegar, manter na rodovia aqui à direita. Ou avenida, sei lá. Rodoviária. Bonita cidade, mano. Show, hein? Pois eu vou dar uma volta na cidade pra mostrar pra vocês aí. Cidade de Maricá, aqui no Rio de Janeiro. Muito 10, hein? Olha que bonito o visual aqui, ó.
Olha, não sei se vai dar pra ver na GoPro, no vídeo. Nossa, a cadeia de montanhas ali atrás, show de bola. Olha o condomínio fechado aqui também, ó. Só casão, ó. Deve ser condomínio fechado, né? Não é condomínio fechado não, ó. Mas tá valendo, né? Vou ter que fazer a volta. O retorno ali na frente. Fazer o contorno aqui. Nossa, difícil entrar aqui. Entrar sem ser essa outra, né? E eu acho que era essa. Ah, não, é essa aqui, ó. Tá certinho aqui. Andar 30 por hora aqui que é melhor. Olha aí, galera, aqui ó, é um lago, ó. A galera fica ali curtindo como se fosse praia, ó. Olha que da hora, ó. Aqui você não precisa nem de piscina, né? Muito louco aqui, hein? O turismo é forte aqui, viu? Deve ser forte. Vou tirar uma foto. Trocar da bateria da GoPro. Vamos seguir viagem, né? Colocar aqui o microfone. E agora vai estar pegando muito melhor. Show de bola, hein? Aqui é Maricá. Olha a fotinha que eu tirei da entrada de Maricá. Da hora, né? Top demais. E já tá quase chegando. Tá marcando 110 metros. O Virapã. Tem que virar pra cá, né? Ah, é isso mesmo, tá certo. Aí eu viro a primeira direita ali. É obrigatório também. Vai virar a próxima esquerda aí. Ah, eu gostei da cidade, hein? Olha aí as dunas lá, ó. Olha que top. Meu, curti demais. É bonitinho, né? Aí, ó, a iluminação. Olha o emaranhado que era ali. Mas os caras entendem, os caras entendem.
Uma, duas, na terceira esquerda. Eu já tenho já a localização da, direto da pousada. Que eu vou pra lá, depois eu vou lá pro evento das meninas mais tarde. Então eu vou aproveitar um pouco da pousada agora. Fico, vou no evento mais tarde. Depois aproveito um pouco da, um pouco mais da pousada amanhã. E top de o top das galáxias. Eu acho que a pousada é essa. Ali na frente. Ó, a pousada é essa, ó. Aqui eu vou ficar essa aqui, ó. Essa ou essa? É isso aí, galera, eu tô saindo agora da pousada e eu vou dar uma chegada lá no evento. Começa às 17 horas, já começou, né? São 17 e pouquinho. Estamos quase chegando no evento das loucas. Vamos lá, vamos curtir hoje. Estamos no evento, show de bola, hein? Olha aí a galera. Opa. Pegar a solução é alugar no Brasil.